Um fotógrafo português venceu um dos principais prémios europeus de fotografia. André Boto foi o vencedor global da competição com uma fotomontagem sobre as rotinas diárias durante a quarentena. Todas estas personagens, todas estas divisões, são todos objetos que existem na realidade, eu fotografei-os a todos. Foram precisas mais de 300 camadas de edição para chegar à imagem final, composta por dezenas de fotografias captadas por André Boto, um estilo que o fotógrafo aperfeiçoa há cerca de 10 anos. Eu sempre estive ligado às artes e comecei até no desenho. E quando era mais novo, se calhar antes dos 18 anos, passava os dias a desenhar e a fazer reproduções daquilo que via na realidade. E na altura, para mim, era completamente impossível fazer algo criativo. Eu não conseguia desenhar algo que não estivesse a ver, portanto limitava-me apenas e só a desenhar aquilo que via. E entretanto comecei a fotografar e era a forma que eu tinha de fotografar à vista sem ter que sair para a rua. E então poderia sair, fotografar e desenhar em casa olhando para o computador. Um processo que acabou por juntar à edição, para criar imagens únicas construídas a partir de uma inspiração pelo surrealismo. A câmara fotográfica passou a ser um instrumento da arte de André Boto, reconhecida com o primeiro lugar nos prémios WPE, uma competição de fotografia com mais de 7 mil membros de todo o mundo que procura as melhores fotografias em 28 categorias diferentes. André Boto chegou ao pódio em 4 categorias, mas foi na dedicada ao coronavírus que se destacou com uma composição que inclui dezenas de pormenores que contam uma história e rotina familiares. Olhando para aquilo que é a fotografia na sociedade nos dias de hoje, comecei a pensar que a fotografia tem que ser alguma coisa mais do que isso, pelo menos a que eu faço. O objetivo é sempre transmitir alguma coisa. E então tentei fazer algo que juntasse a parte técnica com a parte conceptual. E no fundo é a parte conceptual aliada a essa estética que faz com que as imagens transportem mensagens. Dentro do top 100 mundial do prémio, há também outros fotógrafos portugueses como Pedro Messias, Luís Miranda e António Coelho.